Pois é, galera, ontem eu fui no cinema. E como é que eu fui no cinema? Uns pés. Não, o que foi? Minha namorada me mandou mensagem. Ah, vamos no cinema. Vamos no cinema. Romantiquinho. Beiçar. Trocar salivas. Todos dois vindo passando, beiçando no outro, passando ebola um pro outro. Vamos assistir um filminho bem legalzinho. Chega no cinema, vamos assistir o quê? Annabelle. Ah, eu não tenho medo de filme de terror. Porque filme de terror? Filme de bonequinha. Vamos assistir o filminho. Eu tenho que dizer pra vocês que esse Annabelle não é um filme aterrorizante. Ele é um filme que dá susto. Ele é um filme que tem uma boneca e aí tem um demônio. E o demônio, ele quer a filha do casal. E aí ele usa a boneca pra poder chegar até a filha do casal. Porque os demônios, eles se apoderam de uma coisa pra poder chegar até o objetivo dele. E aí o nome do filme é Annabelle. Você pensa que a boneca vai sair andando pra falar, ah, vou matar você. A boneca não faz porra nenhuma. É o filme todinho assim, ó. Fala, meu Deus, o diabo entrou na casa, tá correndo, tá matando gente. O demônio pegando e correndo atrás do povo e vai, cadê essa boneca? Annabelle com raiva. Annabelle triste. Annabelle aterrorizante. Annabelle fumando maconha. Gente, Annabelle, a boneca não faz nada. Quem faz é o demônio. É o filme todinho, a boneca parada e a câmera dando zoom na cara da Annabelle. Minha gente, é cada susto. Agora, outra coisa que é assustada. Demônio. Porque no filme tem o demônio. E tem uma hora que aparece uma cena. A mulher olha pra baixo, tá o bicho assim, ó. Gente, mas era um bicho feio. Um trem feio. Uma coisa feia. Meu Deus do céu. Gente, eu não entendo coisa de filme de terror. A pessoa, quando ela tá no filme de terror, ela insiste em ficar sozinha. Não sei o que é, não. Tá a boneca com o demônio. O demônio perseguindo. Fica de noite, tudo escuro. A pessoa inventa que ela tem que ir no banheiro. Minha gente, se tá acontecendo coisa ruim na sua vida, fique no seu quarto. Fique em cima da cama. Coloque sua proteção Master Plus Mundial, que é o seu cobertor. E vocês sabem que o monstro, ele pode estar dentro do seu quarto. Você colocou o cobertor, o monstro fala, porra, bicho, cara. Caralho, amanhã eu volto. Eu fui assistir Annabelle 2. Não satisfeito em ter assistido 1. Aí beleza, fui lá assistir Annabelle e tal. E o Silvio Santos fez a pegadinha da Annabelle. Assim, a pessoa, né? A pessoa da normal, da rua. A pessoa que eu digo não é à toa. Vai cuidar da criança na casa e aí a boneca lá vira o Satanás e os caralho. E aí eu vi essa pegadinha do Silvio Santos antes de assistir o filme. Só que eu fiquei assombrado com essa pegadinha. Todo lugar que eu entro agora eu penso que tá tendo a pegadinha do Silvio Santos. Eu entro numa casa que tem uma criança. Silvio Santos! Entrei no supermercado madrugada. Silvio Santos! Ah, Silvio Santos! Ou no resto. Restaurante. Comida tá boa. Silvio Santos! Que foi que saiu também. A menina que assistiu a Annabelle em Teresina ficou surtada. Vocês viram esse vídeo? A menina assistiu a Annabelle lá no cinema de Teresina. Não sei se misturou com calor também, porque às vezes Satanás faz as compras no Teresina Shopping. Só sei que a menina, depois que assistiu a Annabelle, surtou, ficou rodando no chão lá do shopping, rodando, o povo olhando, as pessoas falando, meu Deus, olha a menina possuída, vamos filmar, colocar na internet. E a pobrezinha gritando, é porque eu não tava lá, porque se eu tivesse lá... Silvio Santos! Você quer a coisa toda, Silvio Santos? Saiu uma atriz do Silvio Santos, rapaz, mete um chute nessa praga. Mas não era, a menina passou mal mesmo assistindo a Annabelle. Aí lá vai eu no cinema assistir a Annabelle, porque vocês querem que eu assista. Só que eu fui depois que eu já tinha assistido a merda desse vídeo, essa menina possuída lá em Teresina. Era eu antes de entrar na sala pra assistir o filme, olhando as outras pessoas que tava saindo. Tudo bom, neném? Como é que tá? Tranquilo, né? Tu vai possuir não, né? Vai ficar tranquilo, né? Ô, coisa boa! Agora eu assisto, hein? Tá bom. Isso. Oi. Foi bom o filme? Tá tranquilo, né? A paz de Jesus, né? Oi. Por favor, você é a mãe dessa menina? Tem algum sinal de possessão? Oi, revirando? Alguma cor? Não, né? Coisa boa. Jesus é bom, né? Opa. Tudo bom? Deixa eu passar a mão no seu cabelo só pra ver se tá saindo algum chifre, alguma coisa, um rabo, não, né? Nem presa, nada coisa. Olho, nada de demônio. Ô, oh, então tá bom. Aí lá vai eu. Assisti o filme. O cara fala, não, rapaz, tu tem que comprar essa aqui. É a sala 4D, que a cadeira mexe. Eu digo, ok, no seu cu que eu vou comprar por dia. Mas é mais massa, cara, que tu vai ver as coisas mexendo de meu amigo. Eu não posso. Em filme de terror, não posso ver uma porta abrindo que eu dou um infarto. Eu tenho pra mim que a cor que mais dá medo em filme de terror são as portas. Porque tu tá aqui tranquilo, de boa, né? A música te prende, tu fica naquela atenção assim, ó. Que vai acontecer? Ai, desgraça! Porra, caralho! Só uma porta que fechou. E o coração, ó, dançando a cheia. Aí, beleza, né? Entra eu no cinema, na sala normal, quando eu sou besta. Entra eu dentro da sala, tem só eu e dois caras. Foi logo que eu pensei. Pensa que me engana, né, Otávio? Você viu o Santos, pô, tô ligado. É que esse filme, Annabelle 2, é o seguinte, é como se fosse antes do Annabelle 1. É o início, como foi feita a Annabelle. Mostra como é que foi feita a demônia. O pai da menina tinha um negócio que ele fazia boneca, tá ligado? Era cheio de boneca pendurada, assim, as perninhas, sabe? Que é assim, que as cores dá medo. Aí tinha o pai da menina rasgando assim, isso aqui.
aqui, sabe? Aquele negocinho que corta madeira bonito, que a gente vai tentar fazer e a gente não consegue. Aí você vê o cara esculpindo a Anabelle, corradinho. Isso é interessante, porque você fica pensando, quem foi que criou esse demônio? Que o capeta pensou, eu vou entrar nos meninos, nas crianças, não consigo. Vou entrar nas bonecas deles, então. O filme começa com a criança brincando com o pai, eles caminhando, correndo, aí a menina vai brincar, se esconda com o pai. Joga um bilhetinho debaixo da porta assim, me encontra, me procura eu. Aí o pai vai procurar, ela deixa outro bilhetinho, tá perto, tá esquentando, sei o quê. Aí o pai deixa um bilhete pra ela, a menina sai do lugar que tava escondido e vai pegar o bilhete. Na hora que a filha vai pegar o bilhete, achei! O pai encontra a menina. Tudo isso foi só o pai procurando a menina. Aí a gente toma aquele susto, sabe aquele susto que a gente dá um infarto por dentro e fica sem graça por fora? Achou, olha aí. Aí a menina, aquela felicidade, fica até muito bonito, cara. Os pai e filha conversando, sei o que e tal. Criança muito feliz. A criança, quando tá muito feliz, eu desconfio. Eu tenho vontade de chegar pra criança e falar assim: criança, você tá muito feliz. Você é amigo de algum demônio? Aí acontece um negócio crucial, que é um negócio que é paia, né? A menina vai atravessar a rua e o carro, pei, pega a menina. Aí aquela coisa, né? Tristeza e tal. Passa o tempo, os caralho. Aí a casa, o que é que acontece? O cara tá morando com a mãe da menina que morreu ainda na casa. O cara empresta a casa pra um orfanato, porque tem as crianças, não tem lugar onde ficar. Aí o cara vai lá, leva uma ruma de criança dentro do ônibus pra casa dele. Aí você fica pensando, porra, a casa do demônio, um monte de criança, isso não vai dar certo. Aí tem duas menininhas que são muito amigas. Que é uma menina pequenininha e a outra maiorzinha que tem um probleminha na perna dela. Ela usa um bicheletinho na perna dela pra poder andar, porque ela teve doença quando era criança. Aí tem as escadas da casa, como é que ela sobe? Ela sobe numa cadeira de subir escada. Tem uma cadeira feita pra subir escada. Você senta na cadeira e a cadeira faz... Elas entram num quarto lá que tá cheio de boneca. Aquelas bonecas que eu falei no começo, que tem uns bracinhos, umas cabecinhas penduradas, dá medo. Sabe aqueles quartos que eu nunca quero entrar na minha vida? O povo de antigamente tinha umas bonecas medonhas, viu, meu amigo? Não tinha umas Barbie, umas Polly, umas Beba Live, não existiam. As bonecas, você olhar, tá tudo assim, ó. Olha a boneca nova, você olhar pra boneca, tá assim, ó. E eu comprei uma boneca que fala, olha, você clicava na boneca e... Você é muito engraçada. Oi, eu sou sua amiguinha. Eu falo mais de 3 frases. Era assim as bonecas. Aí o que é que acontece no filme? Uma freira. Tá ligado, né? Freira, criança, boneca, demônio, morte. A menininha, a que tem o probleminha na perna, tá caminhando pela casa e escuta uma coisa caminhando. Tu. Eu já ia embora daí, acabou-se. Valeu, galera. Tô indo embora. Fiquem vocês aí. Ah, mas é a casa nova. Nós temos um lá. Não, eu fiz uns amigos ali na Cracolândia. Tranquilo, vou lá com a galera. Tem uma hora que a galera tá jantando, as luzes começam a piscar. Eu não sirvo pra filme de terror. Eu tô jantando aqui com a galera, as luzes começam a piscar. Eu já digo logo, Satanás é você. Eu conheço todos os seus truques. Não adianta vir pra cima de mim, está repreendido em nome de estar amarrado. Não adianta vir, Silvio Santos. A mina tá dormindo no filme, né? A mina que tem o problema aí na perna. Aí, ela lá dormindo, pensa que não um bilhete. Chega pra ela, me acha igual da mina do comer do filme. Tá ligado? Aí ela vai caminhando, né? Vai lá na porta, um bilhete sai aqui dentro, ela abre. Aí beleza, o que é que ela faz? Ela entra no quarto. Porque não basta só ler os recadinhos do demônio, tem que seguir os passos do demônio também, a retardada. Ela entra no quarto, vê as coisas que tem dentro do quarto, tem uma casinha, tem umas coisinhas, cor de boneca, cor da filha, era o quarto da filha. Aí ela abre uma porta que tá trancada, quem está lá dentro, sentada, que nem uma demônia. Ela mesma, Satanás em forma de boneca, Anabelle. Ela sente medo, se afasta e fecha a porta. Ela caminha um pouquinho, a porta abre sozinha. Não. Ela vai lá e fecha a porta. Aí você afasta um pouquinho. A porta abre sozinha. Nesta hora eu tinha dado um grito. Silvio Santos, pare com esta pegadinha agora! O que é que ela faz? Ela pega um pano, joga em cima da boneca, pra não ficar com... Fecha a porta. Aí ela vai saindo de costas, pensa que não, lá vem. Pano levantando, vindo. Ai, caralho. Ela olha pra trás, lá vem um pano com a boneca de baixo, que isso é um capeta, sei lá o que era aquilo. Fica olhando, pensa que não, o pano sai de cima, não tem nada. A menina sai correndo, no outro dia ela vai se confessar pra freira, e é isso que eu tenho raiva. As pessoas de filme, elas não sabem contar as coisas que elas viram pros outros. Chegou pra freira e falou assim, irmã, eu tenho visto coisas estranhas. Que coisas estranhas, maluco? Tem que falar direito. Eu não sei como te dizer. É como se uma força ruim e maligna. Ela acabou de entrar no quarto. Ela viu o diabo da demônia da boneca horrível. Ou bonequinha feia é a tal de Anabelle. Ela vê o diabo da demônia dentro. Joga o pano em cima. Fecha a porta abre. Fecha, abre. O demônio vem debaixo da coberta até ela. Sai a coberta, não tinha nada embaixo. Ela vai falar que tem visto coisas estranhas pra freira. Se fosse comigo, eu ia falar, minha irmã. Tu não tá ligada. Eu entrei num quarto, na hora que eu entrei um Satanás em forma de boneca lá sentado nessa, tá ligado? Aí eu falei, sangue de Jesus tem poder, tá amarrado em nome de Jesus. O demônio sai daqui agora. Eu joguei um pano em cima, quando penso que não, pá,
Oi! Caralho, veio o demônio debaixo de la gobierna. A hora que eu vi o pano com o demônio vindo, irmão, eu falei de fudeu de com força. E eu vi no pano, eu falei, caralho, vou morrer. Vou morrer, acabou, meu Deus, vou morrer. Comecei a cantar, segura na mão de Deus. Aí veio o pano com o Satanás junto, eu falei, vou morrer agora, fez pei! Sumiu. Satanás sumiu, tu acredita, irmão? Pronto, eu quero ver se a irmã não vai acreditar. Aí a amiga dela, a amiga da menina que tem um problema na perna, que sobe de escada, na escada, porque tem um negócio, uma cadeira que sobe de escada, por isso chama cadeira de subir escada. Tá brincando do cisconto, pensa que não, quando entra debaixo da escada, pei, Annabelle. Pronto, boneca tá solta, tá por aí. Aí começa a acontecer as coisas na casa, aí, meu Deus, as meninas tão, as mais velhas, sabe aquelas mulheres mais velhas que faz bullying com as outras? As amigas mais velhas, amiga bonitinha assim, já tá assim, já. Tá ligado como eu tô falando, tá ligado? Aquelas meninas de filme, todo filme de orfanato que tem as meninas mais velhas, aquelas que a gente tem ódio, elas tão conversando debaixo das cobertas, inventando história de terror, que povo de filme é assim. As coisas merda começam a acontecer, aí é que eles começam a falar de filme de terror. Aí fulana vai vir de noite, aí comer teu cérebro, ai, não sei o quê. E não é que vem mesmo, a menina conversando, começa um negócio caminhar assim pela casa assim. Pensa que não. Ai, desgraça! Vou embora desse filme. Porque filme de terror não é terror, é susto. Imagina tu entra num quarto, quando tu olha pra cama, tá isso aqui, ó. Meu pai do céu. Minha nossa. Pai, que desgraça feia, meu amigo. Ela chega lá, tá isso aqui em cima da cama. Diz se tu não dá um infarto na hora. Não, a menina do filme age tranquilamente. Aí ela vê o fantasma da menininha. Aí vai conversar com a menina. Você precisa de... Meu amigo, não existe diálogo com o demônio. Não existe. Você chega no quarto da menina que morreu. A menina que morreu está lá. Quer dizer o quê? Que o quarto é dela. Vá-se embora. Eu ia ver a menina e ia dizer, ok, ok. Houve um equívoco pela minha parte. Agradeço a compreensão. E lhe peço desculpa. Houve um equívoco, ok? Houve um equívoco. Aí quando ela pergunta, aí acabou-se, meu amigo. Aí o menino vira um capeta e vira demônio. Sai correndo, essa menina sai correndo. A menina que tem um probleminha na perna vai descer as escadas, senta na cadeira pra descer as escadas, desce assim, ó. Aí ela vai descendo, do nada a cadeira para, começa a voltar. O demônio já tá esperando, é aquela coisa. Chega lá em cima, pei! Joga a menina pra cima, a menina cai, puf, rebenta a outra perna, acabou, foi tudo. Menina. Pronto, acabou-se. Aí a menina no outro dia tá andando de cadeira de roda, já não caminha mais. A mulher vai levar a menina pra tomar um sol. A cadeira começa a andar sozinha, eu digo, pronto, agora desgraçou, foi tudo. A cadeira de roda, a menina tá andando sozinha. Outra menininha, a pequenininha, menor do que a menina do problema na perna, vai andar pela casa de noite. Aí o que é que ela vê? Ela vê a demônia balançando na cadeira de balanço dentro do quarto. O que eu tenho ódio de cadeira de balanço? Cadeira de balanço é pra duas coisas, é pra véi e pra demônio, só. Aí, meu amigo, tem uma cena que a menina tá na cadeira de roda, a cadeira anda sozinha, mete pra dentro do celeiro. Ô, menininha, pra ter azar, viu, minha filha? A cena que me deu, acho que foi a que me deu mais medo, foi quando essa menina caiu no chão, que ela ficou. Olha, sabe aquela cena que dá silêncio, que você observa em cada canto da tela do cinema? Em cada canto dessa tela você fica procurando um erro, tem alguma coisa caminhando por ali. O que que vai acontecer agora? Você observando tudo, aquele silêncio, você fica pensando... Eita! Ah, desgraça! Do nada, a menina, a filha do cara, vem caminhando assim que nem o demônio e vomita o negócio preto na boca dela. Aí pronto, daí pra frente, essa menina aparece feliz 24 horas por dia. Por isso que eu desconfio de gente feliz demais. Fica aí essa dica pra você. E vem a parte que eu fico indignado. O pai da menina vai lá, tá lá a menina jantando com a Annabelle. Qual é que é a menina? A menina é do problema na perna, que tá feliz 24 horas por dia. Aí ela começa a se transformar no demônio assim, ó. Assim, ó. Vai se quebrando assim, ó. Ó, que o demônio dança break. Ele vai só assim, ó. Aí o cara quebra o caba todinho, meu irmão. O demônio vai só assim, assim, se quebrando. Mata o pai da menina. A freira vê tudo, todo mundo fica morto de medo. Aquelas coisas, as crianças vendo gente morta. Aí passa um tempo, a freira fala assim, vamos, crianças, está na hora de dormir. Ah, vai tomar no capeta, mora na casa de vocês, vocês querem dormir? Aí a menininha pequena começa a enlouquecer. Ah, eu vou jogar essa boneca no poço. Pega a boneca, sai correndo sozinho, não mostra pra ninguém. Joga dentro do poço, eu pensei, jogou o demônio no poço. Daí que saiu a Samara do chamado. Aí a freira vem atrás, o demônio quer puxar a menina pra dentro do... É uma desgraça. A menina que tá feliz 24 horas por dia, que virou o demônio dançando break, começa a querer matar todo mundo. A doidinha corre pra dentro do quarto pra se esconder, quem tá lá? E esse é o maior medo de Annabelle. Você olha pra isso aqui e dá medo. Um pouco você olha, ela já tá ali. Dá 5 segundos, PEI! Galera que assiste meu canal, tudo bom com vocês? Estou de volta, porque vocês pediram muito. Tanta coisa aconteceu, né? Menina, nem te conto. E eu fui assistir a Annabelle 3, né? Que eu sou otário? Sou exatamente o 3 que chegou do filme 3, porque não tem um filho da puta pra matar. Não, mas não tem como matar. Tem como matar, não tem, né? Como é que vive pra sempre tudo?
tudo morre. Se não tem como matar, vão amarrar, sim, pesquisar, entendeu? Tirar sangue, deve ter sangue, não sei. Fazer uma pesquisa, aprender a não morrer também. Aí fui assistir o filme no cinema mesmo. Eu gosto de cinema porque não tem como eu ligar a luz. Eu sou cagão, eu sim, eu digo, eu não tenho medo de filme terror, mas não sustento muito tempo, não. Eu sento perto do negócio da lâmpada e sustou. Pá, eu acendo. Aí fui pro cinema, começou aquelas propagandinhas, né? De como se importar dentro do cinema. Eu adoro essas propagandas de como se importar dentro do cinema. Você não pode fumar. E se for fumar, você vai pegar fogo. Aí sempre o bonequinho já tá levando o cigarro pra boca pra acender. Aí chegou outra pessoa e fala: não pode. Aí o bonequinho fala assim, ó. Eita. Como se a pessoa não soubesse que não pode fumar dentro do cinema. Não sei pra que tem que ter placa de não fume dentro do lugar, porque, meu Deus do céu, não tinha que ter placa não pode fumar. Tinha que ter uma placa assim: meu filho, se você não consegue passar um filme sem fumar, você precisa de ajuda. E o número pra ligar, pra ajuda. Aí beleza, começou o filme. O filme começa com o susto mais rápido que eu já tomei em toda a minha vida. O cara tá num carro e... Pai, Annabelle! No cor de trás do carro. Tava levando a Annabelle, não sei pra onde, não sei pra que leva ainda. Um negócio, não amarra, não toca fogo, não joga num bueiro, não toca fogo dentro de um bueiro amarrado, não sei, o pessoal fica transportando ela, porque onde esta condenada vai, dá merda. Para. Eles estão dirigindo, né? Tá o cara dirigindo, a mulher tá do lado, olhando aqui, a Annabelle tá bem no meio. Ele bota ela mesmo no meio. Acho que a gente também não confia dela ficar atrás dele, bota no meio, pra olhar pelo retrovisor. Então, no meio da estrada, quando não pensa de não, do nada, o rádio começou a dar merda. Eu vou tomar um tacacá, um tacacá. Eu vou na garupa, papá, eu vou na garupa. Eu tô indo. E ele se olhando, oh meu Deus, o que é que está dando de errado com este carro, hein? Por que será, né? Por que será, né? Aí eles começam a se perder, a mulher começa a olhar um mapa, quando pensa que não, o carro, pá! Papoca, ele é uma pancada no carro, na frente do cemitério! Cemitério é putaria, né, velho? Começa a aparecer uma galera de alma, espírito, sei lá o que diabo é aquilo ali. Ainda tem um que olha e diz assim, eu gostei dessa boneca. Se fosse ela, dizer, pode levar, meu filho. Aí a mulher sente e fala assim, ó, é a boneca. Eu digo, meu Deus, descobri o Brasil. Aí leva pro pai de benzer, bota dentro de um vidro, manda o pai de benzer por fora, benzer por dentro, manda o pai de borrifar, o pai de pegar uma benta e fazer assim, ó. Com uma placa escrito, não abrir em hipótese nenhuma. Meu Deus, colocar uma placa dizendo pra não abrir pro ser humano é pedir pra abrir. Colocar uma placa num lugar em frente com a Annabelle dentro dizendo pra não abrir hipótese nenhuma porque o Satanás está ali dentro é pedir pro menino soltar o demônio, porque o ser humano gosta da putaria. Tem uma filha pequenininha indo pra escola que ela não se encaixa em lugar nenhum, ela é estranha. Ela é estranha porque ela sente as coisas, ela vê as coisas. O pessoal olha pra ela e fala assim: ei, Geoffrey, essa é a menina dos pais estranhos. Ora, ora, se não é a encantadora de demônios. Hoje tem prova. Vai pedir ajuda a Satanás. Apanha de bullying. Aí a menina começa a crescer, todas essas questões. Meu Deus, que é isso? Minha família, o pai da minha amiga viajou pra trabalhar, a mãe da minha amiga tá com uma loja ali de perfumaria importada, o pai do meu outro amigo é policial, o pai da minha amiga é advogado, o meu amigo marceneiro também, e o meu mexe com demônio, né? Então são questões na vida de uma criança, né? Aí a babá dela, não é uma babá assim, mas pra poder ficar com ela quando os pais dela saem, que eu não sei como é que um casal desse vai e deixa a filha em casa com a Annabelle! Eu não tenho como deixar, eu não deixo o Chuck, não deixo o boneco assassino com ela, se ela tiver ela tiver a boneca assassina, eu tiver saindo, eu digo, Chuck, vem, não fica não. Fica não, vai dar merda aqui, o negócio aqui é federal, viu? E aí essa babá tem um romancezinho, eu falei, ih, vai dar merda, apaixonado, não adianta, que apaixonado só faz bosta. E nisso a Pop só fez no bullying na escola. Cara, a mãe de uma menina não deixou ela ir na festa de aniversário da outra, da filha do pessoal lá do demônio, porque a menina não sabia ainda lidar com a morte. A Pop ficou triste. Aí a babá fica com ela no aniversário dela, né, tá lá de boa, batem na porta, eu já penso logo que é o demônio. E meu amigo, filme de terror, bateram na porta, eu não pergunto quem é, bateram na porta, ó. Tá repreendido. Mas é uma amiga dela, fuxiqueira, futriqueira. Eu já li essa menina no começo do filme, mas prestei atenção que ela queria sempre saber o que é que rolava na casa. E não adianta, cara. Quando quem procura, acha. Aí dá um patins de presente e as meninas vão andar lá fora e deixar a menina sozinha lá dentro da casa. Meu Deus do céu, meu Deus. O adolescente, eu não consigo não interpretar, não. Ela vai no escritório do pai da menina fuçar pra poder achar a chave do quarto. Que tem os demônios, que tem... Não é só a Annabelle que tem lá, não. Tem tudo coisa ruim, meu amigo. Tem coisa ruim. Rinite, tem. Aquela coceirinha do canto do olho aqui, sabe? Que a gente começa a coçar assim e não consegue parar. E a pessoa fala assim, ó, pra isso aí passar, você tem que parar de coçar. Não pode coçar. Então fica assim, não vou coçar não. E ela fuçando, meu amigo, boneca ordinária, achou a chave do quarto. Meu amigo, essa menina entrou pegando em
tudo que tinha placa dizendo não encoste, ela encostava, não pise, ela pisava, não entre, ela entrava. Eu me sentia assim tão incomodado que eu vi na cara da expressão de Annabelle, ela pensando tipo, meu Deus do céu, a menina tá encostando em tudo, quando pegar em mim, não vai saber que a maldição é minha. Aí ela dentro do quarto ainda dizia assim, se tiver alguém aqui, uma presença, se manifeste. Ela disse no filme, não falou que não, parou. Viu? Também tá mal na tua cara. Tá pensando que tá no teu filme aqui, né? A pobre e o pé nos teus peitos. No filme ela disse, tia, que manifeste. Porque ela queria falar com o pai dela. Aí que eu me liguei, que ela tinha, sei lá, alguma coisa resolvida com o pai dela. E ela queria se comunicar com o pai dela. Aí ela escuta um estalo atrás dela. Que é dos três, um. Ou é o Silvio Santos, ou Curupira, ou Annabelle. Pô, o diabo da Annabelle não tava encostado no vidro assim, cara. Tinha coisado. Aí ela foi lá, desgraçada, abriu o negócio, tirou de dentro. E aí escutou um barulho dentro de casa. Aí botou ela dentro correndo de novo, fechou e não trancou. O diabo da porta tava dizendo pra não abrir a porta. Eu não sei como é que ela não fumou ali dentro também. Aí alguém bate na porta, pergunta assim, Annabelle está? A menina, quem? Annabelle pode sair pra brincar? Você, ela dizia, pode não, tomou o Bezetacil, tá caxingando. Do nada a menina sai correndo e sorrindo. Ela vê pelo olho mágico a menininha correndo e sorrindo. Aí pra ela aquilo ali foi normal, porque ali já era, pra mim era um motivo pra abandonar a casa e queimar. E a menina começou a ver a putaria, porque ela pegou nos negócios. Ela começou a ver o pai dela passando de longe, ó. Aí sai correndo pra ver o que que é, não é nada. Entendeu? Ela fica olhando assim pelo lado de fora da casa, passa uma noiva. E a noiva vai passando assim pela janela, vai passando. Onde ela vai passando, vai caindo os quadros, derrubando. Pá, pá, paypal, pá. Vai quebrando as coisas. Que o demônio é assim. Além de fazer você passar medo, ele faz você passar raiva, que ele desarruma a casa todinha. Aí a outra menina, a Daniela, aquela que queria ver o pai, ela encontra um colar, que ela ficou sabendo lá nas conversas com a mina, de um colar que você se comunica com os mortos. A mina vai atrás pra procurar o colar, pra botar, pra conversar com o pai. Eu falei, essa menina vai cagar o pau, vai ser essa menina que vai cagar o pau. O menininho que tá apaixonado vai lá falar com a menina, aí faz serenata pra menina. E o menino cantando a serenata, só que como a menina pisou nos negócios tudo, encostou em tudo os negócios, parece que tá tudo, tipo, liberado, amaldiçoado. A casa tá toda desgraçada. Passa um lobisomem correndo atrás do menino. Aí chega isso. Ficaram meio assustados assim. Aí a outra disse, não, já tá tarde, porque tem que ir, não sei o que. Aí a outra, não, dorme aqui, não sei o que e tal, não sei o que lá e tal. Aí a outra, não, vai lá e tal, não sei o que e tal. Sabe o que ela fez? Entrou pela cozinha e foi direto no quarto do demônio, cara. Na hora que ela entrou, já derrubou o negócio, já caiu, foi pá, no chão, porque o capeta tem miopia, ele sai esbarrando as coisas e vai caindo. Ela pega o bracelete, bota pra comunicar. Aí ela toca no piano, tom. Ela tá tocando o piano, do nada aparece outra mão tocando mais ela. Macho. Quando pensa que não, pai! Pai dela aparece com uma bicheira do tamanho do mundo aqui, um negócio assim, que um baigon, a vontade de botar um baigon, assim, a agonia que dá. E o menino tá escondido no celeiro, o menino da serenata, e o capeta atrás. Sai uma galinha. E o menino, meu Deus do céu, menino, nossa senhora, eu vou morrer hoje, e é de um lobisomem. E a babá só na cozinha, e não sei o que é que acontece, que tá dando umas merda em algum lugar, e outros estão vivendo a vida normal. E ela aqui, de boa, na cozinha, cortando o negócio, pensa que não, o copo arrastou assim, pau, caiu no chão. Porque o demônio gosta de copo também. Anota aí, você que gosta de demônio, o demônio gosta de copo, porta, cadeira de balanço. E a menina que foi ver o pai dela, quando entrou, a porta já fechou, já trancou, foi com ela dentro. A menina tá presa dentro do ela tá no inferno. Aí a pequena, ela tá no quarto, ela tá dormindo já, tava pronto pra dormir, tava se cobrindo quando pensou que não, começou a subir o negócio assim, onde ela tinha coberto. Quando ela olhou, olha quem tava. Olhando pra onde? Não é pra mim. Tô gravando. Para, viu? Dá uma mãozada. Aí a babá, quando cai o copo, ela começa a ver várias coisinhas caindo, assim, umas moedas, começa a cair no chão. Ela vai olhar de perto com a lanterninha, começa a falhar a lanterna, lógico. E outra coisa, anota aí, coisa que demônio gosta também, falhar a pilha de lanterna. E quando falha a pilha, aí acontece o que eu tenho mais medo. Gente, eu não tenho medo de monstro, eu não tenho medo de susto, eu não tenho medo. O que eu tenho medo é de puxar pela perna. Puxou pela perna, aí eu me arrepio todinho, porque é foda. A menina tá aqui, fez... Ela consegue se soltar e sai correndo. Ela vem correndo, bate na porta. Só que a menina tá no quarto com a Annabelle. A Annabelle já parece que faz um isolamento acústico, não deixa ninguém escutar. Inclusive, vou até abrir essa porta aqui. Pensa que não, a Annabelle puxa a menina pela perna. E a menina, meu Deus, o que é isso? Puxa de novo. E a menina, aaah! E a outra lá de fora, aaah! A outra dentro do quarto, aaah! E eu no cinema, aaah! O telefone toca, a menina atende, ela não fez nem mistério. Ela já foi logo e fala, diz, demônio. Annabelle quer sua alma. Eu disse no filme também, viu? Tu se aquieta, dou uma cacetada. Aí vem a noiva com a faca, a pobre com asma. E ela enfia a faca, tchá, minha, morre, quando vai ver, não morreu, era só um negócio, meu Deus do céu. O que me leva a pensar, pra onde é que foi os pais dessa criança? E deixaram ela sozinha numa casa com todos os demônios do mundo. Aí eles vão procurar a boneca escuro, que também demônio não gosta de luz, anota. Aí eles vão procurar a boneca pela casa escura, que não tem uma luz na casa, porque eu não entendo.
entendo que se eu tenho uma casa dessa com todos os demônios do mundo dentro, eu ia botar a luz até no cu da Annabelle. Aí eles chegam no negócio e a boneca tá na mão da noiva, brother. Dentro do negócio. Ela tenta puxar a boneca e o diabo da noiva não tá segurando a boneca, cara. E olha que pra você querer pegar a Annabelle de alguém na mão é porque o negócio tá feio. Ela consegue pegar a menina que tava dentro do quarto do demônio, virou o demônio. Porque diga com quem tu andas que eu digo com quem tu eres. Tá andando com o demônio? Vai virar o demônio. Aí eles pegam, saem correndo. Aí aquela maior putaria, todo mundo correndo. Aí vem noiva e quadro caindo. O pessoal, o Satanás correndo pela casa. Lá vem o cara, o Satanás empurrando o negócio, a galera olha pra ele e fala assim, é feio. Mas eles pegam a correia e saem correndo com a boneca dele, bota dentro do negócio, que fecha, que tranca. Tudo volta ao normal, era só a boneca. Mas enfim, e de verdade é isso mesmo.